Bom, é, como, como eu estou fazendo a minha medição em, em, em graus, e eu vi que eu dividi o meu ângulo, a minha, minha circunferência, em, em 360 partes iguais, e cada uma delas eu chamo de grau, tá? é, eu, eu, tô, eu tenho que ressaltar alguns ângulos que são importantes. Tá? É, eu acho que o, o ângulo mais importante de todos, embora eu já tenha desenhado ali o ângulo raso, que é aquele ângulo formado por duas semi-retas opostas. E ele mede metade de uma volta, portanto, se uma volta inteira tem 360 graus, aquele ângulo tem 180 graus. Tem um outro ângulo que é talvez o mais importante de todos, tá? que é o ângulo reto. O que é o um ângulo reto? O ângulo reto é o um ângulo formado por retas perpendiculares. Bom, dado uma reta aqui e outra reta aqui. Chamar essa reta de R e essa reta de S. Tá? Se eu digo que R é perpendicular a S, é, eu estou querendo dizer que apagando essas semirretas, essa semirreta daqui para cá, daqui para cá, pegando esse essa origem O aqui. É, você vai ver que isso daqui forma um ângulo. Tá? Você vai ver que Apagando essa parte aqui, eu tenho outro ângulo. Apagando essa parte, eu tenho outro ângulo. E apagando essa parte, eu tenho outro ângulo. Então eu teria esse ângulo, esse ângulo, esse ângulo e esse ângulo. Tá? Bastaria eu apagar convenientemente cada uma das semi que me interessam ali para eu formar o ângulo que eu estou tratando. Tá? Bom, o é, que, que tem de especial nas retas perpendiculares? O especial é que todos esses ângulos aqui ó, têm exatamente a mesma medida. E com isso, eu dividi o meu ângulo cheio, o meu ângulo de 360 graus, o ângulo de volta inteira, em quatro partes. Ou seja, esse ângulo aqui ó, é um ângulo de um quarto de 360, que é 90 graus. Tá bom? É, esse ângulo é muito especial. Tá? O, ângulo, é, o ângulo reto é muito especial, tanto que eu nem uso essa voltinha, esse, esse arco que a gente está acostumado aqui. Para indicar que ele é um ângulo de 90 graus, que ele é um ângulo especial, um ângulo reto, tá? eu marco com um quadradinho assim e normalmente a gente bota um pontinho no meio. Tá? Isso indica quando, quando eu tiver uma figura, mesmo que não pareça, tá? que tiver isso daqui, mesmo não parecendo. Tá? Essa, esse, esse ângulo é um ângulo de 90 graus. Certo? Não importa se, se parece ou se não parece, se tiver a marcação lá do, do quadradinho, indica que, que que aqueles dois segmentos são perpendiculares entre si e, portanto, formam um ângulo de 90 graus. Tá? É, por que, que, que ele é tão especial? Ele, na verdade, ele é tão especial que eu classifico é, outros ângulos tá? em função do seu do, do, da medição daquele ângulo. Tá? se um ângulo for menor do que 90, eu dou um nome para ele. O ângulo menor do que 90 eu chamo de agudo. Tá? Um ângulo maior do que 90 eu chamo de obtuso. tá certo? Então, dado um ângulo aqui, ó, esse ângulo aqui vai ser um ângulo obtuso. Por quê? Porque se eu considerar que isso daqui é um ângulo reto, o ângulo que eu estou tomando, é maior do que o ângulo reto. Ângulos maiores do que o ângulo reto são chamados de obtusos. Tá? Então, esse daqui é um ângulo obtuso. Se eu tomar esse é, outro ângulo aqui, ó, e eu considerar que isso daqui é um ângulo reto, o ângulo que eu tomei aqui ó, é menor do que o ângulo reto. E portanto, esse ângulo vai ser um ângulo agudo. Tá? Então, o ângulo, de, o ângulo de 90 graus ele serve para você classificar é, é, os outros ângulos. Então, ele é, ele é realmente bem especial.